A balada tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo. A bola já vai rolar. Eu sou o Guga Villani e aqui na cabine comigo, Caio Ribeiro. Hoje vamos levar para você todos os lances, jogadas desse grande jogo. Saída do Newcastle, apita o árbitro, bola rolando. Antecipa bem e corta o passe em profundidade. E eles vão descendo para o ataque. Jorginho. Mbappé. Messi. Fica com a defesa. Bola interceptada. Messi carrega. Tem opção. Aspas. Duván Zapata. Iago Aspas. Entregou a paçoca no lance. Ela vinha de longe. Boa defesa do goleiro. Steven Gerrard. Duván Zapata. Fabinho. Lionel Messi. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Duván Zapata. Aspas. Bola recuperada, valeu a pressão. Chegou limpo no desarme. O árbitro prefere deixar o jogo correr. Aplica a lei da vantagem. Vamos nessa. Fabinho. Pra fazer. Na hora certa, no tempo certo, ele desarma e fica com ela. Messi. O juiz encerra a primeira etapa. Nenhum dos times abre o placar até aqui. 0 a 0. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Alessio Romagnoli. Carles Puyol. Emmanuel Petit. Fabinho. Caioba, com o futebol tão tecnológico, o que é que você acha do uso de drone, análise de desempenho, GPS e o escambau de Madureira? Eu acho que hoje... Olha isso, olha o gol! Bateu pro gol e ela não entra, passa pertinho da trave. Jorginho. Mbappé. Lewandowski. A bola gira pelo gramado de pé em pé, eles tocam com paciência. Robert Lewandowski. Javier Zanetti. Ele avança, tem apoio. Petit com ela. Renan Lodi. Petit. Fabinho. Mbappé. Zanetti. Tá aberto, dá pro Messi. Gol! Emoção incontida, tá 1 a 0. Saiu o gol e foi uma pancada. Olha como a bola estufa as redes, sem chance de defesa. Alexander Arnold, Iago Aspas, Carles Puyol. Emmanuel Petit, Fabinho, Duván Zapata, o Newcastle retoma a posse da bola. Gol! No toque de cabeça ele guarda!
Gol de cabeça é sempre legal de ver, porque você mostra a técnica. Ele estava esperto na área e mandou no canto esquerdo do gol. Dovan Zapata. Petit com ela. Fabinho. Aspas. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Dá até para alçar a bola. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Termina o jogo. Para fazer valer o mando de campo. Vitória para conta. Thank you.
Thank you.